Fala galera do meu canal, estamos aqui em mais um vídeo. Se inscreve, deixa o like, bora pro vídeo. Eu entrei aqui, né? Porque você fala de você mesmo em terceira pessoa, que é Xandão. Meu Deus, Xandão, a gente vai morrer. Falei, relaxa que no fim da escuridão tem Xandão. Se capotar, só segura no braço do Xandão que ninguém morre. Deixa eu dar o culo lá. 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 Minha namorada me deixou, o que eu faço? Agradeça! Subindo o morro até chegar no cemitério, passava as velhas de carro, elas falavam: Uhul! Xandão, meu herói! Falei, aqui é nóis! Já foi assaltado? Bora! Então, quem que vai... Esse louco de assaltar o Xandão. Então galera, eu não sei se deu para escutar minha voz do começo do vídeo. Então, vou falar aqui de novo. Deixa o like, se inscreve e bora pro vídeo. O vídeo já começou, mas eu não sei se deu pra ouvir. Então eu tô repetindo aqui, entendeu? Porque não dá por causa da música, mas eu vou estar começando. Eu só fiz isso só pra fazer. Já foi assaltado? Bora! Então, quem que vai ser louco dessa cantão? Já foi assaltado? Bora! Então, quem que vai ser louco dessa cantão? Já foi assaltado? Bora! Então, quem que vai ser louco dessa cantão? Eita, meio lata. Tá falando aí, né? Todo dia eu sou um negão, alright. Ser igual a nós já é querer demais. Faço zoeira com meu irmão, eu vim de baixo, agora eu vou fazer um estrago. Acordo cheio de ódio, puto e boladão. Acendo aquele beck e me movo rapidão. Eu bato nos branquelos e eles não aguentam não. E se não for dinheiro e grana, eu não vou atender a ligação. Eu sou um rei, nasci marrom, eu sei. Os obstáculos eu tiro da minha vida, um de cada vez. Moro na favela, mas meus mano vivem igual burguês. Mexer com um de nós vai mexer com algum de vocês. Nego representa as áreas, aquelas que tu não vê. Então galera, eu vou estar fazendo só esse vídeo aqui de Subsurf. Se vocês, se esse vídeo aqui bater muito like, eu faço mais vídeos sobre surf, tá? Eu faço mais vídeos sobre surf, subsurf. Eu faço mais vídeo e aí o vídeo vai ser só de, vai ter mais vídeo de Free Fire que eu vou gravar hoje. Que vou postar para vocês. Aí, então. Não era ninguém, agora tu não tá Bora lá. também. Passa de verdade, mostra força na crise, mantém. Se negão de quebra, eu não baixo a cabeça pra ninguém. Já sei que eu sou o melhor, nem precisa me dizer. Se tu não acha isso, desculpa, o problema tá em você. Hater sente raiva do meu jeito, marrom bombom de ser. Mas tua prima gosta e assiste meu vídeo na TV. Difícil de esquecer, tão fácil de lembrar. Eu que sou o cara, tu sabe que pode me encontrar. Hoje tem sol, tem brejo, hoje tem sol, brejo e tem mar. Tu pode procurar, que eu vou tá por lá. Galera, meio que bugou aqui por causa que era pra eu ter ido pra o lado. Só que não foi, galera. Então, eu vou fazer alguns vídeos aqui também. De Subsurf, vou fazer de Free Fire. Mas vai estar saindo mais vídeo de Free Fire do que de Subsurf. Mas se vocês quiserem, vocês comentam nos comentários que eu vou estar fazendo. Entendeu?
Galera, não faça Negão que... de nave, eu tô atento com os otários. Todo dia eu sou um negão, alright. Ser igual a nós já é querer demais. Faço zoeira com meu irmão, eu vim de baixo, agora eu vou fazer um estrago. Todo dia eu sou um negão, alright. Então, galera, eu vou estar fazendo aqui, né? Ser igual a nós. Sem igual, né? Então, galera, não faça que nem no último vídeo que eu fiz de Free Fire. Meu primeiro vídeo de Free Fire. Os caras não curtiram, Já é querer não me seguiram, nada. zoeira com meu irmão, agora eu vou fazer um estrago. É isso aí, rapaziada. Deixa o like, se inscreve no canal. Yuri Zan, canhoto na voz. Tamo junto. E fala galera, Negão e Branquelo criou o nosso primeiro canal de gamer. A gente vai estar jogando vários jogos que tá aí fazendo o maior sucesso, né? Bora X1, bora X1? Bora X1, Bora, não, vai. calma, vai ser só lá. Só lá. No canal. Bora, link na descrição, quero todo mundo geral indo lá. Eu não tenho coragem não de bater 100 mil inscritos em um Eu dia. duvido aqui, o Negão Se desafia você. se bater 100 mil inscritos E um dia- o presente vai estar lá nos comentários. Uma surpresa Pode muito ir. boa. Marcha soldada que eu te levo pro céu. Se não marcha direito eu te levo pro motel. O quarto pegou fogo, incêndio natural. Sacode, pode, pode essa bunda no meu voo. Cê tá presa pela lei, da raba gigante, mão levando.